Bem como um polo, aliás, de atração turística. O museu está dividido em quatro núcleos. O primeiro é a Atafona, com o engenho de Moenda, com a roda motriz ao raso do solo. O segundo núcleo, espaço demonstrativo em como as práticas de agricultura eram assentes em técnicas e equipamentos ancestrais, dependentes das condições naturais. O terceiro núcleo, é o espaço com objetos que ilustram o cotidiano da casa rural e explicam o funcionamento de uma economia tradicional de autossuficiência, outros tempos. O quarto núcleo, espaços com objetos da atividade agrícola e pecuária noutras ilhas dos Açores. Já bem perto de nós, temos a LIAM, Liga Intensificadora de Ação Missionária, a quem peço, ou aos quais peço, que alguns dos seus elementos se juntem também a nós para falarmos um pouco da LIAM, Liga Intensificadora de Ação Missionária. Mais um aplauso, por favor, para a LIAM. A LIAM é um movimento de leigos ligado aos missionários do Espírito Santo, fundado em Fátima, a 13 de maio de 1937. A sua função reside na promoção do ideal missionário, através de ações concretas de participação, colaboração e divulgação. Também, em simultâneo, apoia os projetos socio-caritativos que vão sendo apresentados pelos missionários do Espírito Santo nas diversas geografias onde eles se encontram. Nas 12 Ribeiras, este grupo iniciou a sua atividade em 2013, no segundo domingo de Páscoa, tendo 11 anos de existência, conta atualmente com 10 elementos. Este grupo, a LIAM, em união com o Parco, tem trabalhado o ideal missionário através das festas ao Divino Espírito Santo, envolvendo a comunidade, outros grupos da ilha e contando com a participação de um missionário da congregação. É um movimento de porta aberta a quantos de boa vontade queiram participar de forma pontual ou afetiva. Vamos passar, entretanto, à Associação do Centro de Idosos São Jorge das 12 Ribeiras. Mais um aplauso, por favor, para esta associação, porque senão eles depois já cliquem para um senhor. Centro de Idosos São Jorge das 12 Ribeiras
Foi fundada a 2 de abril de 2011 e conta atualmente com 35 idosos inscritos. É um grupo dinâmico e participativo, representando com excelência as 12 Ribeiras, nos eventos realizados e atividades propostas pelo Conselho e outras entidades para a terceira idade. O Centro promove o envelhecimento ativo e saudável, integrando e colocando à disposição dos idosos os meios e assistência necessárias para desenvolver e valorizar capacidades, despertar interesses individuais, estimular a comunicação e a criatividade. Já visitaram algumas das nossas ilhas, como São Jorge, Graciosa e Pico, e como diz o seu hino: nas 12 Ribeiras nascemos, com orgulho e com vaidade, a esta freguesia pertencemos, e viva a nossa terceira idade! Já está também junto de nós e muito bem vestidos, o grupo folclórico das 12 Ribeiras. Uma salva de palmas para os elementos que também peço que se juntem a nós. Folclórico das 12 Ribeiras foi fundada a 23 de abril de 1974. Foi impulso do Sr. Padre João de Brito do Carmo de Menezes, natural das 12 Ribeiras. No presente ano comemora 50 anos de existência, tendo sido agraciado com a insígnia autonómica, aliás, de mérito cívico pela Assembleia Legislativa Regional da Região Autónoma dos Açores. O grupo é sócio fundador da Federação de Folclore Português. Foi o primeiro grupo, a usar trajes tipicamente regionais e variados, confeccionados em lã e linho, servindo de modelo a outros grupos da nossa ilha. Possui um vastíssimo e variado e interpreta ainda no seu cancioneiro 12 modas representativas das outras ilhas do arquipélago. Em 1975, o grupo realizou a sua primeira viagem com destino à Ilha de São Miguel, tendo-se exibido em diversas localidades. Esta viagem coincidiu com a inauguração da emissão da RTP Açores, cabendo ao grupo a honra de ser o primeiro a apresentar cantares açorianos através daquele meio de comunicação social. Desde então, o grupo conta com 24 deslocações. Gravaram 3 LPs, um dos quais em conjunto com ranchos participantes no Festival Mundial, Ghana, em 1981, e as suas respectivas cassetes. Na altura ainda eram cassetes. E gravaram 2 CDs, lançando pela primeira vez um CD em nome próprio em 1991. Recentemente, o grupo esteve em Viena do Castelo, no intercâmbio cultural com o grupo de danças e cantares de Vila Nova de Anha. Mais uma salva de palmas para estes senhores que aqui estão e todo o grupo. Já de bandeira, a Casa do Povo das 12 Ribeiras, a quem também peço uma grande salva de palmas. A Casa do Povo das 12 Ribeiras foi fundada em outubro de 1972. A partir de 1980, a Casa do Povo das 12 Ribeiras abriu portas a diversas valências, sendo uma delas a anexação da equipa de futebol da freguesia. Foram promovidos grandes trabalhos desportivos, desde a formação futebolística para os jogadores, o que permitiu que o grupo desportivo da Casa do Povo das 12 Ribeiras se sagrasse campeão regional do Inatel na época 1997-1998, entre outras vitórias. Em 1994, criou um grupo folclórico infantil e uma escola de violas. Já em maio de 2018, dá-se a primeira reunião dos corpos gerentes em exercício no novo Centro de Dia e Casa do Povo das 12 Ribeiras, tendo as novas instalações sido inauguradas em agosto desse mesmo ano. Com mais de 50 anos de existência, esta instituição continua a ser um polo de desenvolvimento e cooperação social desta comunidade.
Seguimos com a Igreja Paroquial de São Jorge das Doze Ribeiras. A quem peço também um aplauso e que se junte a mim a alguns dos seus representantes. A Igreja Paroquial de São Jorge é o centro de referência da comunidade cristã nas Doze Ribeiras. Nos finais de 1684, as Doze Ribeiras, que incluía também na altura a Serreta, tornou-se paróquia independente, tendo inicialmente apenas uma ermida construída. Esta ermida foi sofrendo sucessivas ampliações e a partir de 1707 e em 28 de setembro de 1893 sofreu graves danos devido a um violento furacão, sendo demolida e construída uma nova igreja que teve o lançamento da primeira pedra em 1896. Em 1980 ficou bastante danificada pelo terremoto de 1 de janeiro, sendo então reconstruída e solenemente inaugurada a 23 de abril de 1986. Graças à resiliência e empenho da comunidade, a Igreja Paroquial tem recuperado o seu património arquitetónico e artístico. É pároco atual, o Sr. Padre João Pires. Nos movimentos paroquiais é de referir Conselho para os Assuntos Económicos, Conselho Pastoral, Catequese Paroquial, Grupo Coral, Grupo de Liturgia, Grupo de Oração, Ordem Terceira Franciscana Secular, Liga Intensificadora de Ação Missionária e Ministros Extraordinários da Comunhão. Mais um aplauso, por favor. Peço também alguns elementos da Irmandade do Divino Espírito Santo das Doze Ribeiras que subam ao palco para falarmos efetivamente da Irmandade do Divino Espírito Santo das Doze Ribeiras. Uma salva de palmas também para a Irmandade. Embora a Irmandade tenha sido fundada no século XVII, durante muitos anos utilizou diversos teatros em madeira, amovíveis e apenas instalados para as celebrações anuais. Esta carrega a sua história uma rica tradição de fé, devoção e serviço comunitário em louvor ao Divino Espírito Santo. A Irmandade zela pelos edifícios do Império Dispensa, o Império atual data de 1981. O culto ao Divino Espírito Santo das Doze Ribeiras tem como singulares os cortejos das esmolas, a quarta-feira das brindeiras. Mais uma salva de palmas em recordação destes movimentos culturais. E por fim, e não menos importante, temos a representação da Assembleia e da Junta de Freguesia das Doze Ribeiras. Fechamos aqui um desfile, mas vou pedir que estes elementos, que não são muitos, mas acho que ainda cabemos todos, uma salva de palmas para esta entidade política em prol da Freguesia das Doze Ribeiras. Fechamos aqui o desfile das instituições com os órgãos representativos da Freguesia no quadro de competências e regime jurídico. A Assembleia e a Junta de Freguesia são o rosto do poder local. Estes elevam a bandeira das Doze Ribeiras, que resume toda a sua história. O dragão de São Jorge, patrono da freguesia. Pode chegar a bandeira mais para a frente, para a gente. Que resume toda a sua história. O dragão de São Jorge, patrono da freguesia. O arado é símbolo da atividade agrícola e as ondas representam o oceano. Aliás, a cor da Ilha Terceira. Entre os seus limites de freguesia, a Ribeira, das 10 e das 14, vive este paraíso debruçado no mar com um povo que se ama e a sua terra e as suas tradições. Mais uma salva de palmas para esta representação das Doze Ribeiras. Vamos terminar aqui o desfile com as instituições e esta última entidade da Freguesia das Doze Ribeiras. Vou passar a palavra à Senhora Presidente da Junta de Freguesia, Senhora Sandra Mendes, para o discurso de boas-vindas.
caros doce ribeirenses. As doze ribeiras trajam-se a rigor para vos dar as boas-vindas nas festas de Santo António 2024. Dois anos depois, as nossas festas voltam à rua. Se há lugar onde a cultura de um povo, o seu património e beleza natural se unem numa única experiência e inesquecível, este lugar é aqui. Se há freguesia, onde é possível vivenciar a autenticidade da gente, as suas raízes e identidade, então é nessa freguesia que vivemos. E se há sítio que tem uma mão cheia de emoções para oferecer, então este sítio é, sem sombra de dúvida, as Doze Ribeiras, povo de cultura e tradição. Nas Doze Ribeiras juntam-se passado e futuro, tradição e atualidade. Aqui saboreia-se o ser doce ribeirense, mas sobretudo o ser ilhéu, festivo, orgulhoso daquilo que o prende à sua freguesia, especialista na arte do bem receber. Há uma cumplicidade entre o povo das Doze Ribeiras, respiram tradição e modernidade, história e vontade de marcar o seu selo num futuro de memórias. E são estas memórias que queremos partilhar com todos vós nesta festa, que é o palco de encontros e reencontros, de cultura e lazer, de convívio e partilha. Saúdo todos os que regressam de outras paragens. Sejam bem-vindos a esta casa que também é vossa. A quem nos visita pela primeira vez, recebemos de braços abertos. Por último, saúdo os mordomos que formam a comissão de festas. Enalteço o seu esforço, trabalho e dedicação ao longo deste ano, para que hoje possa convidar-vos todos a partilhar desta nossa festa e torná-la maior com a vossa participação e entusiasmo, concretizando os sonhos e planos desta comissão, que trabalhou arduamente para nos trazer a emoção das tradições, a sabedoria da cultura, a promessa de uma paleta única de sensações e cores, espelhado no vasto programa com que nos presentearam. Que a festa comece, que nos aqueça o coração e nos embrulhe neste mar de folia. Muito obrigada. Depois do discurso de boas-vindas da senhora Presidente da Junta de Freguesia, senhora Sandra Mendes, vamos continuar o nosso serão, pedindo aqui a que todos os nossos representantes passem agora para a zona da plateia. Convido agora a subir para junto de mim, para cantar também para vós, Andreia Nunes e João Cota. Subam ao palco, uma salva de palmas para estes dois jovens, por favor. Andreia Nunes e João Cota, com a marcha oficial das festas. Thank you.
chamar alguém ao palco, nomeadamente dois elementos da Comissão de Festas, que entretanto vão querer fazer eventualmente um agradecimento especial. Vou-lhes passar a palavra. Fica a letra. Senhora Paula Luz, faz favor. Estava de palmas, está a palma. Também queria chamar ao palco quem escreveu esta lindíssima música, o Sr. Jerry Souza. O palco, se faz favor. A Comissão de Festas queria fazer um agradecimento especial a estes quatro senhores e senhoras que dedicaram o seu tempo, o seu esforço para nos apresentar esta magnífica marcha. Nós temos uma pequena lembrança que vamos entregar aos quatro. Uma vez, muito obrigado pelo vosso esforço e dedicação. Também queria fazer um agradecimento especial à Helena Sá, que também é nossa, por ter apresentado esta noite. Muito obrigada, Helena. A primeira parte da nossa noite já está concluída, mas vamos continuar porque a festa continua e daqui a pouco vamos ter o desfile de motardes e depois o concerto dos homens para abanar bem o capacete. Muito obrigada a todos, continuação de uma excelente noite e umas excelentes festas. Muito obrigada.